Caralho, hein, Meu velho. sofá é novo, seu tênis Da tá hora. encardido. Você é forgado, hein, velho. Você é forgado. Nem eu deitei nesse sofá Da ainda, hora. velho. Você é só com o tênis sujo em cima do sofá, Rafa. Da Não hora. acredito. E pior que vacilou tá na net, velho. Você viu? Eu sei. Fala aí, Josi. Fala Essa é aí, a parte Josi. melhor. Tá filmado. Fala aí. Você ronca demais, Você tava cara. roncando, né? Meu, um barulho, Nossa. uma Não sonoridade. duvido Um muito. caminhão, meu. Pelo amor de Deus. Com certeza vai pro YouTube, né? Nossa. Tá vendo? Da hora. O sapato no sofá novo já estreou o sofá da Cláudia. Tava lá